Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%. E finalmente hoje é um dia que eu queria muito que chegasse, viu? Dia esse que a gente vai ter uma boa conversa ali sobre um jogo que pode explodir de forma positiva no mundo dos jogos e fazer uma revolução nunca vista antes no seu gênero. Que por sinal é um dos que eu mais curto, tá? Que é a exploração e liberdade de jogabilidade. Então senta e se acomoda, porque o vídeo tá apenas começando. Em 25 anos de história da desenvolvedora, a Bethesda sempre sonhou com algo além do que muitos de nós esperávamos, além de expectativas tradicionais que a gente se depara frequentemente no mundo dos jogos. Todd Howard e toda sua equipe sempre sonhou com um jogo onde o infinito era apenas um detalhe sobre onde eles queriam chegar. Então, com uma nova geração de consoles e um hardware mais poderoso, a oportunidade de criação desse sonho veio à tona. E é aqui que nasceu o projeto Starfield. Se você é fã de jogos como No Man's Sky, Outer Wilds, Fallout, Skyrim ou até mesmo Star Citizen, sabe bem que explorar é uma das coisas mais incríveis quando o assunto é liberdade. Eu sei que em muitos jogos a gente sente uma certa liberdade de gameplay, mesmo que seja um jogo um tanto linear, mas a liberdade que a Bethesda buscava estava muito além de tudo que a gente já tinha jogado e já tinha conhecido. A liberdade de exploração que a empresa tem como objetivo promete ser algo quase inexplicável, uma obra extraordinária. Eu me lembro quando No Man's Sky foi anunciado pela primeira vez e pode acreditar, naquele tempo o jogo causou tanto hype que era um dos jogos mais esperados do mundo inteiro. Afinal, na ideia inicial do projeto, o jogador tinha total liberdade de exploração, seja em planetas ou galáxias, ou até mesmo em um local específico em terra, água ou ar. No Man's Sky fez promessas de que o jogador poderia ser o que quisesse e viver a vida real de uma pessoa cujo tinha foco na exploração espacial e sobrevivência. Você podia ser um jardineiro, um engenheiro, um mecânico, enfim, infinitas eram as possibilidades de um projeto que foi uma catástrofe gigantesca de lançamentos. E apesar da nossa insatisfação daquele dia, as ideias iniciais do projeto ainda eram como um sonho, que dificilmente a gente veria no mundo dos games. Aliás, imagina só, você pode fazer o que você quiser, onde você quiser, quando você quiser e ainda construir a sua casa, personalizar a sua nave, adicionar melhorias para suas armas, para os seus trajes, caçar animais e explorar biomas infinitamente diversos. Pois é, é isso que No Man's Sky prometeu, mas infelizmente não cumpriu. E para os fãs isso caiu como uma chuva pesada de granizo sobre uma casa com teto de vidro. E então, no ano de 2018, um projeto glorioso e brutalmente realista estava prestes a ser anunciado. Starfield seria para os fãs como a realização de um sonho que ainda não morreu. Com a promessa de gráficos ultra realistas e detalhes absurdamente impecáveis, Starfield faz parte do maior projeto já feito pela Bethesda nos seus 25 anos de existência. Entre os 5 melhores RPGs da sua vida inteira, eu creio que Skyrim sempre vai ser lembrado. Agora imagina pegar o nível incrível de liberdade e diversidade de coisas que Skyrim tem e levar essa mecânica para o espaço, onde um grupo de exploradores humanos serão os protagonistas de tudo isso. É exatamente essas palavras que Todd Howard diz. Starfield é como Skyrim no espaço, e contará com facções, exploração massiva e muito mais. É como se a NASA se unisse com Indiana Jones e a Liga dos Cavaleiros Extraordinários. No jogo, vai existir muitas facções como Todd Howard falou, e a Constellation é a principal da qual o jogador vai fazer parte. E sim, semelhante a Skyrim, você pode ser o que você quiser e, claro, né, vai haver muitas outras facções que o jogador pode decidir servir ao longo do caminho. Tudo vai depender das suas escolhas. Uma outra aula que a Bethesda continua dando para o mundo dos jogos é a possibilidade de você jogar como você quiser, tá? Tanto em primeira como em terceira pessoa. E no Starfield isso não vai ser diferente. É você quem escolhe a melhor câmera de gameplay para sua jogatina. Quando o assunto é detalhes gráficos, a Bethesda enfatizou que o jogo vai ser de tirar o fôlego. Jogos lendários como Fallout 3 usam o motor gráfico Creation Engine, que sem dúvidas, para aquela época, fez do Fallout um jogo bonito e rico em detalhes. E isso era ainda mais nítido quando visto em primeira pessoa. E mesmo que a gente compare Fallout com outros jogos da atualidade, Fallout ainda consegue superar de forma gritante alguns concorrentes. A franquia nos apresentou um dos cenários pós-apocalípticos mais incríveis da década, além de um nível de liberdade quase nunca visto em um jogo de exploração.
Em Starfield, essa questão será ainda mais profunda. Afinal, a Bethesda confirmou, né, que vai usar um novo motor gráfico para o desenvolvimento, o conhecido Creation Engine 2, que pode deixar as coisas ainda mais realistas. No caso do Fallout 76, eu fiz um vídeo aqui no canal em 4K e 60 frames, né, compartilhando com vocês detalhes absurdamente fantásticos. E nesse vídeo, você pode ter pelo menos uma ideia básica do que o Creation Engine 2 pode fazer. Afinal, Fallout 76 usa a mesma engine que Starfield e o próximo The Elder Scrolls vai usar. Só que claro, né galera, com avanços ainda mais impressionantes. Em meio a tanta exploração, tantos biomas e planetas, o combate é uma coisa que jamais pode faltar nesse tipo de jogo. E sim, isso vai ter em peso. Certos planetas vão ter vidas hostis e até mesmo facções, né, que não querem deixar você explorar itens valiosos por lá. Apesar de ser uma especulação minha, tá galera, eu aposto muito que o jogo também vai ter confrontos espaciais entre naves. Até porque, em uma certa parte do trailer recente, que mostra o console da nave do astronauta, e em uma das leituras tem uma listagem de arma que parece ser as da nave, tá? Nisso inclui três opções abaixo, que inclui MIS, né, que pode ser os mísseis, e a palavra HOT, que pode indicar o aquecimento das armas na hora do uso, ou quem sabe se elas estão prontas ali para usar. Além do mais, a gente viu detalhes dele como SHLD, tá? Que pode significar Shield, o escudo da nave. Se isso aqui for só estética, eu vou te falar, hein? A Bethesda tá pegando pesado no nível de detalhe do jogo. Quando eu lembro da complexidade do Pip-Boy do Fallout, isso me leva a crer que todo esse monitoramento da nave aqui vai funcionar perfeitamente e a gente vai sim ter combates intensos em Starfield. Pra você que tá pensando que Starfield surgiu agora e já tá querendo virar o queridinho dos jogos, saiba que você tá muito, muito enganado, tá? Até porque Todd Howard confirmou em uma entrevista feita em 2018 que Starfield é um projeto que já começou a ser feito no papel lá em meados de 2009 e 2010. Em 2015, Fallout 4 foi anunciado. Nessa etapa, Starfield já tinha saído do papel e já estava começando a dar os seus primeiros passos. Então, pela primeira vez em 2018, o jogo apareceu com seu teaser extremamente curto, revelando que a Bethesda estava muito focada no projeto. Então, só agora a gente vai ter uma visão um tanto mais detalhada do jogo, para só no dia 11 de novembro de 2022 o seu lançamento acontecer. Se a gente for parar pra pensar, são quase 10 anos de desenvolvimento do jogo. E isso só não virou realidade pelo fato da Bethesda não ter o investimento apropriado que o projeto merece, né? Então depois que a Microsoft comprou a empresa, Todd Howard garantiu que o maior problema acabou de ser resolvido. Então a Bethesda Softworks, com seu grupo de desenvolvedores em Washington, Montreal, Dallas e Austin, estão ajudando no desenvolvimento de Starfield. Principalmente a Microsoft, né galera, que ofereceu uma avalanche de possibilidades para algo que pode se tornar um dos maiores projetos já feitos nos games. Um detalhe super interessante também por trás de tudo isso é que o Elon Musk tem tido contatos frequentes com a Bethesda e a Microsoft para compartilhamento de ideias e questões relacionadas ao mundo espacial. Todd Howard finalizou dizendo, né, que isso pode parecer um clichê, mas falando sério, ele disse o seguinte: quando você olha para o céu, existe um certo desejo de saber o que tem lá. Será que a gente está sozinho? Quais são as origens do espaço e do tempo e de todas as coisas? Que papel a religião desempenha em algumas dessas coisas também? Acho que um jogo como esse vai ser um bom lugar para fazer isso. Existem muitos filmes e livros que falam disso, mas a gente não vê nenhum jogo sequer que se aproxima de tudo isso aqui. E Starfield com certeza vai ser um grande sucesso. Starfield é um RPG de mundo aberto incrivelmente explorável, né, que pode muito bem massacrar seus concorrentes direto no que diz respeito à exploração espacial e nível intenso de realismo e simulação. O jogo já foi confirmado para chegar ao dia 11 de novembro de 2022, exclusivamente para a nova geração de Xbox e PC, e também já disponível em Day One para o Game Pass. Eu sinceramente sou suspeito de falar sobre isso aqui, tá galera? Até porque quem me conhece de verdade sabe o quanto eu sou fã desse tipo de jogo. E eu quero falar o seguinte: eu sei que a gente tá cético com muitos lançamentos ruins nos últimos anos, tá? Só que se a Bethesda trazer tudo aquilo que ela tá prometendo e tá falando, eu aposto todas as minhas fichas de que Starfield vai ser o melhor jogo de exploração espacial já feito no mundo. E pode fácil levar a premiação de jogo do ano. A gente não tá falando aqui de um projeto indie, tá galera? Nem muito menos, né, de uma desenvolvedora só. O assunto agora é sobre uma equipe que já era forte, e agora tá ainda mais poderosa com a união feita com a Microsoft. O que faltava para tudo isso acontecer era grana, galera. E a Microsoft tem isso de sobra.
O que nos resta é torcer muito para Todd Howard, a Bethesda e toda a equipe executarem um projeto de sucesso incomparável. Então é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, já senta o tapão no like para ajudar o canal a crescer cada vez mais, tá? E se você quiser ficar por dentro de tudo, é só você se inscrever e ativar o sininho de notificações aqui embaixo, para o YouTube sempre te avisar quando eu trouxer um vídeo novo. Um grande abraço, tudo de bom sempre. Falou, falou, falou. They say the wonder is not that the field of stars is so vast, but that we have measured it. You're part of Constellation now, part of our family. What you've found, it's the key to unlocking everything. We reach your Constellation. This is all we've been working towards. Looks good. We've come to the beginning of humanity's final journey. Prepare for departure. Graviton loop array full check. Your space lane is clear. That's why we're here. Main engines go. Ignition. To discover what's out there. Good luck, Constellation. You are Go 4 Launch.